Till vidente, bienvenido en otro programa de impacto aquí en Nos TV. Ahora a trobe con otro invitado que nos va a conversar con el programa aquí. Pasina por escucha de nang también, Kiko Taloki, que nos ha pasado en su impacto también riba nang vida. En el caso que nos papia de persona nang ku aqueda contagia con el virus de COVID-19 y ku a pasa hard time den e parti aqui junto con nós. Comece por mira nos vos invitado na dia e mita quere mita lagara nan cada pa introduci nan mes. Danki pa visita nos vidu jom bom meni de impacto através di nos TV. Danki Tino, danki pa e invita jom pa sina nos por comparti lo qual con nos a pasa den je pa co COVID-19. Sigur. Tino bandade, danki pa e invita jom. Es un placer poder estar aquí cuando compartirlo con nuestra experiencia, mirando con cada quien la experiencia. Seguro. Ahora nos tiene miembro de la familia Conquet que nos está conversando con él. También queda contagiado con el virus de corona y COVID-19. Y me quiere que me haga una pregunta, seguro, qué es lo que ha pasado en el momento que ha hecho esa. Nos va en la parte inicial. COVID-19 llega a nos isla también, comenzando por de marzo año pasado, año 2020, y comenzando ya nanan. ¿Cómo están a enfrentar esa? En el momento que hubiera conocido naturalmente que el virus está arriba a nos isla. Bueno, así en mi caso, me debo considerar un riesgo sobre mi team. Me tem problema com o diabético e também problema com pressão alta. Los for dimi, me casar também tem mesmo dos, também de e diabético e problema com pressão, pero eu tenho mais problema na de saúde que tapo nego é da de mambisa alto risco. Pois na momento eu abri a conheci o e vírus aí que bonego também chega até conta com contagioso sim sí, então correto nesse momento aí nós a mim em todo caso estava tá golpe cauteloso para sobra considerando como um risco me casar um risco também me a começar estava tá cuidar me mesmo golpe bom para sobra me casar com ele que não está sali ficar fácil. Não da hora que me chamei doctor, se controla, que sei. Agora, tá, a mim também terá. Que me anima, como você pensa, eu digo, é forma que ele pode chegar cá, está. Se a mim não cuida, então eu vou ir bebê. Automaticamente, me abrirá, vou ficar cauteloso, mas como isso está normal, eu sou um minuto único, está ali para cá, eu vou ficar mais na casa, agora eu não estou na trombone. Então, se eu começo a pôr, eu vou pegar atenção, em lugar não como eu trabalho, por exemplo, para as compras. Então, se não está druk, me está drenta, se está druk, me não está drenta. Que men evitar lugar que tem aglomeração de gente. E se você vai tocar num lugar, só para manter a distância, sabe? Que men cuidar. Sim. Pero, já na final, com todo o cuidamento aí, ela bate nos porta toque. Cooks. Bom, no começamento, me dá para estar. Laborar un otro camino que ahora aquí, me estaba trabajando anteriormente en el aeropuerto. Entonces, ahí en hay un tiki más, como visa alarmante de cómo pasó, porque tengo hobby, diferente gente, de diferentes caminos de 30, y ahora con la 30, no tengo que salir back, entonces, visa, es un tipo de front line, porque está en algo diferente, en el tipo otro, y nada, entonces... ¿Vos tenés contacto diariamente con gente? Correcto, entonces, con todo tipo de gente, vos no sabes tampoco que no está aquí con nada, entonces, automáticamente, vos tengo que cuidar extra de normal. A mí tampoco no sé, gente, que está arriba acá, a Hopi, después parte ahí, no está para dar un problema para mí. También me está para tener contacto con Hopi turista. Ese también me está para así. Guía turístico de barco, no crucero. Entonces, ahí no también botan ya, porque tengo que ir como está ahí, mantenemos distancia. Sí, hay temporada, ahí el barco no está bien, pero después, también es un costo, pero evita de ir caminando que tengo pidiendo. Sí. Supermercado, como tengo que ir a comprar costa, lur, tengo lur, ahora cuando está a pedir,
Drenta sali, en to urban en ook het ding op je ene, dus Drenta en to sali back. Na kie momento, bos na nga keda, contact ja ku e virus die COVID-19? Bon, de mi caso, ta sina ku tauta di 22 de maart, lanto me ma sinti garganta como se chama Kishiki. Um ano depois que vira aí arriba no Cisco. Sim. E a minha colega me disse, e não está bem trabalho. Vim com outro colega, vim com o Disguaco, vai com ele. Então, mas que da casa, passa de Luna, de Mars, chamas mi ayama mi huisarts expliqué un que otro él avisaba mi bolsa kiko my test y di ok ya razón mi ya razón tal tal 4 de marzo mi ayama mañana cita para chavos me entra ¿por qué señor con qué estaba te sintiendo en momento? Con la garganta quebra y culpa. Het is de looie garganta, eigenlijk vooral met dat ding. En to is het de jaluna. Ja, maar ik kom te zien die manier, ik kom te slap. Ik kom te slap. En die oké. Maar bij test. Ik kom bij test. Ja, biernes, na je maag, en dan kom je. Meneer komt hier bij testen negatief. Pero después con mi test, bien, na, después con la mami, me sentí como que se va a ir duro. Pero era más malo. Sí, me estaba entrando en la cama, casi me estaba colando, mi cabeza estaba vira, me estaba soportando de dormir, pero... En fin, también me voy a testar el webs, el viernes me salió muy negativo. Llamo a mi huisarts, expliqué qué está pasando. Se cuenta que está extraño, el test negativo, sí, pero curva, el test negativo, pero me está bajando atrás. Sí. Entonces, me comencé a pensar, me di, ok, si me está negativo, me está en cualquier otra infección que te pone, como me está bajando atrás, así. Entonces, como llega, me comencé a perder smaak, voló, todo eso, ¿no? Y ok, me llamé. Tapos kung nila bisami, bisami, tapos binisik mo na kas. Después, alam kong trami, sabi ko iyega. Mabisik mo, dewaks, may yupo ko rin auto. So, amin mo, tayong kondisyon mo ko rin auto. Kaya may iyega, jilew ka, bago, apenas may bura ka na. Bom, mabay, ay sa asong post, of na, may doctor di kas. Sinta, papi na, alam doon namin yung, nabisik mo, may care by laboratorio. Pero mira, ni ora ko tatingin yung tayo, yung laboratorio mas pa, so tao tayo, tayo 6 de tarde. Sabi siya, okay, doon namin labrif. Labrif siya si the weekend. Lisi ki bira malo. Contact kita, wako, mito bay, via hospital mes ng lab. Pero mabi siya, no. Okay, tabi, tayo, tiyalun na may hinta. May yung mo hinta na liber. Sabi siya, bimus kami, pa iba mi lab. Bay lab. Apenas mi kota kanan rin, tapad din. Test, so we doen het. We missen het virus. En dan gaan we zo'n wak. Dat kiko het daar. Of virusinfection. Hoor ik hem maar hier in aan. Maar zie. Nou, ik ben zanger. Maar bij Kaasbeek. Dus dat is best een oor die mee. Zie je. Maar je jamada. Zie dat in de barabé de salubidad. Dan kan je informatie. Dat je weer bij test. Test out a negativo. Anto ko abi ja luna mi abi test back. Anto abi a resulta ko mi ta positivo. Well mi akra bieno. Si nan no takere, nan di ko mi si veneta laboratorio ma faya ku bo ba bisi fro sorry mi. Pi de mi no tu me. So ma bai test jo whips. Us na bi sa mi jabianes mi da negativo. Dor ko ma sinti. Mi culpa non è buona, mi sigui bene male, ma pidimi ai sats, per legarmi bella, per guardare se c'è una foto di infezione, mi tocca di sangue.
Antoro impossível que eu bisami ku ta laboratório a faia cubo. Ora como vai esse teste. Anyway, se o telefone, e não quero muito contente que for uma parte do Nepo, sou realmente mi Arábia. De como em Arábia, eu sou a Jabienes, mi ta baina huisarts. Tem diferente trai todo dia, tem três doctores e ding. Não há como risco algum. Aqui com já não saco uma proteja na mês, mas toch, já luna mi ta bai lap, roupa em na lap, tradona ni lap. Então, para despesa, vou começar a me dar lá para falar comigo. Anyway, se não está, eu olho comigo, está positivo. Mas que dementário para a cama. Por para o dedo. Entretanto, o Cook também a guarda com a taquia. Correto. Sim. Demais uma temporada que mi tata a começar a virar malo, me tem que dia ou dois dias depois, me a começar a sentir crico. Sei que a minha ela começa assim, né? Me mente não a bairriba, é Covid-19, passou tu vale que weekend aí, me a moa de água cero, des, a mãe pensa, hey, água cero, so, me não a sentir que chique de garganta. Tá com uma nem um meio gripe me a sentir, pero segundo dia tá bai. A minha sentia inteiramente sintoma, não aguardo mencionar os sintomas de Covid. Me dá um exemplo, dado momento, agora comi lanta de cama, comi com essa cana, me dá sentido dolor no estômago, isso aí dá para com pia, não está, me dá para ter força. Senti força de pia disso. Me não consegui cana, me está em ame, me tem que vai cama back. Isso aí está sintoma com a minha amada também. Também está sintoma com. Não aguardo mencionar aquilo que tem. Comunicado não quando andava da saca para avisar você você sentir tal e tal sintoma vai teste. Primeiro vai teste com o tata, depois uma ribe vai teste. Ora com a resultado com a minha mele é já luna eu li para avisar com a avisar o botar negativo pelo botar positivo. Mas com isso aí ama passa para eu ainda tá com o telefone. O tata tá ama. Pero ku blapa bisa kita positif eta yama yuna nda ku telepon. Ami ta yama yuna nda ku telepon awo ami ke test. Pero sina no ku telepon pa si test. Mi no sago mi po test. Tata tame por ba un otro sistema tame la por ba via hospital. Tampoco no logra e suerte ta bata ta ke siguiente dia. O el bi ke ki de ya mencionar ku por kumisa test sin asprak. Desse se apone ori ke siguiente me inda ma bai ho sin asprak ke ori. Mas mi test, depois nang ayama, e seguinte dia si vino tajera, nang a comisa pontra mi combo de sentido curva. Ma bole me chana mesmo sintomas, ese é o único sintoma que mi tava da ting, tava da dolor de estômago. Des maneira que mi lanta foi cama, dolor de estômago, mi tengo dormir bem. Único maneira que mi tava aliviar de dolor, todo que mi tava dormir. Mi no a perde smack, nem momento em mi tava da ting problema com o sea tampouco. Na momento eu li com a bisa me si passou botar meta positivo um cositino bom notanha a mim tô minota tem nisma de bebê nisma de come para bebê mesmo tem brinca com o mês para o pai tem que líquido para dentro passou é nota bai antombra riba insur com Gatorade me dá para tá com botar brinca para o bebê des aí é que na momento com todo dia vou dar em tenho força para beber Gatorade, força para beber insulina para vou culpa com a minha, é vitamina não com esse mestre para é para survive, então assim nem não sa assim só dado momento nós todos estamos malu na casa, todos sendo inventados em casa, e um não tem força para assim nada, é pouco complicado. Pero prometo esse aí também, vou estar avisando amigo Cooks, o senhora mama, senhor Conquete, sua senhora esposa, estava da ting, ou estava da mal. Se tu sei, me estava tá aí, explica. Que dado momento, amiga Santa está, por motivo de complicação, não estava tá em hospital um par de dia. Então, vocês, Chaluna prometeu, uma coisa assim de mal. Hospital está chamando. Tem um problema aqui. Se eu vou vir ao hospital, eu vou buscar a hora que eu vou ver casa. Você não quer ir bom?
5 minutos. Bom, que hora me neta llega? Me senta na caminho me dá. Corriendo para o hospital. Eu ao hospital, na digo me para aqui forwarde. Nos meses está 13. Digo na me timpanha pe cama, na digo não, ia pôr meses também. De lá de ao hospital, me para o armando 13 de hostel. O doctor bingo recebe, ele me será como saber um remédio novo. Em momento aí, me pai botica, lagué e não. Vai buscar ele meio de bimbeca, vai com o auto, em que ele auto, vai cas. Saia a cas, e chong aí, tá, me rega, desculpa, tá quebrado. Foi hora como vai buscar no hospital. Daí, na hora que saiu do hospital, não vai dar ronche, aí tu comi no cas. Só vai cas, e a noite, ela passa, roupa em malo, pintura, papel, guartal. Sabe, ele disse, e que comida tem aqui, ó? Certo, um lugar, maneira uns 2, 3 dias, depois, pap, ele alanta. Ele alanta, foi cama, mas não com se culpa, estava bom, bom, mas ele quita, foi cama. Ela tem força para alanta. Sim. Depois, já inana, o resultado está, não se cai. Mas outra coisa, começar a sentir mal, e eu moia bem, vai com isso, casa. Ela vai com a Yuna e a Yusukas, Perona e a Yusukas, ela queda de um câmbio. Toque. Isolado. Sim, sí, não está móvel. Sai, por favor. Correto. Até agora, o resultado não está positivo, hein? O Cux também está positivo. Está também a bye test. A mensagem está aí para ver caso, não vou soltar. Também está positivo. Pois não está para ter um hospital relacionado com o COVID. Não está para ter um hospital para outra coisa. Outra coisa. Então, é hora aí, nós podemos ver que no momento que ela começa a sentir mal, já não está a virar mal. Correto. Que mente, estava a tinha, que quizás no momento que ela chega cá cerca de você, está isso um pouco contagiado, você? Contact tracing. Dime, não se pode mais nenhum leu. Passou para trabalho, casa trabalho. Tem uma chance que eu estava com a caminha, com a minha pega, com a minha machada em Hill. Mas depois de não fazer o curso, contact tracing. A mim, o que está passando é net para colme se manco, comecei a sentir mal, estava também se manco. Mas comecei a trabalhar, para mim, quando eu parte, eu comecei a trabalhar na CRS. Então, esse sistema de trabalho de Einan estava botando 12 mangos para trás. A doutor que não estava de trás de casa, botei um semana que botei encontrar cantor ir na metade-dia. O doutor que não estava de possível para trás na cantor, depois estava na casa inter-dia. Essa é a pone que eu não adrenta de contato com gente de como passou, eu estava na casa. E eu não estava de sair de casa tampouco. Então, contact tracing de mim também, eu não estava de sair de gente passou na casa, eu também não estava de sair de casa fácil. Vantei nana, nós a gente vai cumprir um break e hora que nós vim back depois de break, nós vamos entender como é parte de contact tracing a bai. Já para mais com um ano, nós estamos vivendo de um normal novo. Flamingo TV e nós TV de enquadro para ajudar a frenar a pandemia aqui, da queda põe ênfase para todo cidadão que da usa tapa-boca em lugar no público e sítio na caminha não por manter a distância social. E aqui, mientras tanto, nós não chega a quantidade vacunada de 85% de nossa população. Pese aí, viste o tapa-boca segundo regra não existente. E aqui tu mensagem de Flamingo TV e nós TV. Cas de emoción, camina nos te crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo, cas de emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder, cas de emoción. Turja luna noche mitad y 9, aquí na nos TV, el canal netamente bonariano. Saludos televidentes.
Me convidava para tour dia domingo, metade 9 à noite, para você sintonizar Dale Clave. Caminda a mim, Giovanni Mercera, estava em papel com o artista boneriano Bibana Boneiro, o artista boneriano Biba Afô, é um conoto boneriano Bibana Boneiro e é um internacional. Sintonizar, não se vê, o canal netamente boneriano, tudo já domingo, metade 9 da noite, e repetição, riba chamar, depois de juega de número, Boneiro, não perdê! Herencia da história, cultura e natureza. Nos grande nanta mina palavra para conta nos de vida. E barrio na una na alanta, escolco na abai, trabalho na asi e hopi mais. Está importante para nos a nossa história, para saber que nos está. De onde nos sabem, para sina sa, na onde nos me se vai. Herencia te donabo e llave de passado e porta para futuro. Sintoniza nos TV Award onda kubota. Download nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de nos programación y transmisión ng Bibu completamente gratis. Haya notificación de boletín ng special y queda al tanto de todo lo que te pasa. Pasukos kuta di nos, conta con nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Share nos website kubo ser nang keri ding exterior y laganang tambe experiencia nos programasyon www.nostvbonera.com Wak nos TV, una kubota. Televidente, nós estamos back em um programa Impacto com outro invitado e maneira que nós queda para mim com o Ibrahim, caminha com nossa queda com os é parte de Contact Tracing. Sim, sí, de Contact Tracing comigo, agora que eu não ganhei a mami, Paco e Semi, digo não. O único contato comigo está para estar com um colega, pero ela toma lugar com ambos bandas para estar em Monte Capi e Bisti, pois se apone com o Eno A. Não há ranhelo, não há sinto e um sinto mais tampouco, pois é parte aí também tampouco mais fácil para o contact tracing. A vou de outro banda, ou para sobra, vou ter contato com a mamãe, se você está em casa. Correto. Esse aí também é o único N que o visa que nós vamos ter contato com ele, na casa. Mas N nós vamos ter contato com ele. É isso, correto. Então, é hora aí, como assim? Como assim? É curva. Dia não passa. Curva sigue vai mais atrás? Sim, sí, de mi caso, seguro. Mas sigue vai atrás. Cama. Estava a Pasco. Se não te errata, 4 de abril. Pasco de Resurrección. Sim, mais uma chamada de GIGD. Menos que era avisado com nossa servo do cheio. Just like that. Claro, estava de clava, não? Sim, de clava. Pero, minha casa cine, cama, depois, eu comecei a correr back tiki-tiki, tiki sopi, sabe, vai doctor controlar, vim back a casa. Pero, vindo a casa bom, aí eu vai, doctor depois, lá ia mami, eles trabalham cura, mas aparentemente está de infecção no sangue. Toch, que belo, qual que eu penso foi para mim o resultado depois aqui. Mas sim, sim, né? Lo qual que depois, como eu disse, do cheio a cera, minha nightmare começou. Tino,
tour día después de Jedo Sor Unor Quintura. Tu santo día Quintura. Alto. Queda que cosa es by doctor Kikukwa. Después ahí llega sin leo cu entre tanto mi a comienza a trabajar. Ma comienza a trabajar, pero un par de horas, según se ocupan de duna, ya, va back en tour de Dalbo. Pero qué cautela de siempre. O sea, evitar para contacto más tanto en menos gente posible. Uh-huh. Ok, después, el doctor llamó a mí un día. Vine a caminar al cantor, ahora que voy por, me voy. Me voy a la visita a mi bolsa. Por no estar bom, por no estar no mirando, como está bailando delante. Ela bela no hospital. Sim, sí, me vai em momento e se com internista. Eu vou no hospital, mas chega. A gente nana, começa a se olhar no zuc. Vai se capotret, fica longa, check coração. Tem outro sorte de coisa na assim. O doctor da bicicleta vira nada estranho. Último, na saca quatro botas de sangue na hora que eu ando bem quake. Ela vai me embussar. Entretanto, que não é bom, mas vai. Dois horas, ela me chama, você vai casa. Ela dá-me lá brief. Ela me chama, não stay quake. Ela dura mínimo 5 dias. Depois, nós lhe chamamos por de poli. Lo bom é uma afspraak. Então, um dia, para mim, eu vou vir. É uma afspraak, eu vou te sorrir. Pela brief, eu vou vai lá. Para mim, eu vou vir. Pois não, nossa, aqui está aqui. A brief? Pois não conosco aqui que está Quake, agora não me sabe onde é Quake. Quake, está um sistema que o Nanta guarda e sangue, bom, me avisa guarda, pero expliquei fácil, a nossa vista é sangue e te cozinhar um par de dias. Então, vai algum momento que a mina, se tem algo dentro, é me este bem delante. Quando vai sair, se meter infecção, se meter um vírus, se meter qualquer coisa, não vai mirar dentro do sangue. Bom, mas vai casa, sinto guarda, mas eu me sei que eu tenho, até que no momento que eu estou sentado com a boca, eu não arranho, é chamada para a AFSPRAC, nem até para mim é resultado de EQUAKE. Lo qual sim, e por isso está com tal da riba fecha 4 de maio, ainda não me deu fecha, porque é dia aí tal da inteiro de meu suegro, mas vai inteiro riba me higra, quentura, pelo menos este vai casado, maneira que o inteiro acaba uma paicas, quentura, para banho de dia só, de sono, de noite nem. Quintura abai. Até agora aqui. Eu não senti nada mais de quintura. Cooks, avô. É curva, quanto dia, quanto siman eu estava dando aqui? Eu estava da. Malu. Um siman? Um siman, eu vou estar echt na cama, então um par de dias que é gripe. Venhendo back no momento que eu estava metado, eu sei que eu estava sendo assim. Sim. É parte preta da minha avó. Agora, ela vai testar um semana para mim comigo. Ela vai testar um geração, me arranhar o resultado. Tinha webs, na BLM, tinha sábado no dia, eu sabia que eu estava fora de isolação, eu estava sendo meu dossiê e me posso ali back. Des. Mirando back, se não vai conta, é dia não comi minha celota de isolação. Então, tanta conta que eu fiz dia com minha tata, vai teste. Já estava da tinha caba, quanto dia nem vini, estava da 8 ou 9, 10 dias. Então, eu olhei, minuta conta que eu sou mais, e vou sair para a isolação. Pero, interessante, você está sentindo coisa ainda? Sim, sí, como lá. Eu disse, ok. Como ele é responsável, automaticamente, que me vai sair assim. Estava dando um dia sabra. Que da casa de mim tranquilo já sabra, minha que da casa de mim tranquilo já domingo e já luna me a lanta e vai trabalho. Mas como está trabalho, é que hora aí?
e parte estranho ku a passa ku ami paso hopi ainda tabi sabo ora ku nang kumisa bira malo nanda sinti e cansado de roseia por exemplo a mi na momento ku nang abisa ami ku bodo sita será aí depois de sei ami a kumisa aí last de roseia pero não um last ku mi me selo abai hospital na ana zirstoff pero para mi lante de cama vai banho me llega banho lenga fo para mi lante foi cama mes cava eigenlijk ya mi te cansa acaba. Dus, een moment waar een part die kansa aan je gaan naar mij, dan kom ik aan die Simon. Ik hoorde dat mensen een weekend hier, zoals normaal, met de labauto tamen. Dus een weekend hier, tjaakiko. Uno, met de bijlogra laba, pero. Pas strange op een paar ze, normaal, ik heb samen een 4 of 5, nee, despreek je ze hier. Ik noem als Cindy, noem als Cindy kansa, mas. Te kuawe. Pero yeah, cada quem está passando no sistema, sí. Cada quem está... Tudo é diferente. Exatamente. E sintomas não são diferentes para cada gente. Sim, para sobra, o Bimbegri e Rosei, a mim também, no momento que eu estava mal na cama, eu não tinha problema com Rosei em um dia. Depois, com a doceia cera, aí eu comecei a cortar na Rosei. Se mi papia um minuto cubo, me te clacaba, te tiro seia mas. Eu vou, se te ainda anda, não abira clacabec. Vou não a consumir a wazo. Me te bisabo um costino, me te comissa papia cubo, me te queda wabo duro, só. Me te corda mas que me te bisabo. Também, e ficou se fefelo na Yabini. Depois? Que doce a cera. Doce a cera, e ficou se fefelo na Yabini. Mas, dando Deus, com o tempo, não vai back, sim. Quem vai ver que a coisa está simplesmente banhando tanto dia, tanto bisabo, doce a cera, bota claro. Só cada quem tem sua vida, vida, coisa, não. É daí. Agora, entretanto, e doce a cera está abrindo. Para mim, quando abisa, e do cheia sera tá claro passar por isso lá chong que sei na você tá botando aí a mara se de que de ir para o ar contar com e curva conta baiendo que sei na passou na tingo a se sei prometo por sacar por isso lá chong de mi banda não aí a mami é dia quando não avisa como está positivo aí depois é seguinte dia não aí a mami por trás me conta baiendo de mês me avisa não. É um coisa que tu vai desta estoma, esse aí é o único sintoma que a mim tava tem. Então, para depois esse ainda não aí ama, até é dia que não aí ama visa com quando chega será, anda com cabo para mim quando vai indo, tu fala que dia, mas começa direito um tiki mais, mas logo grava um tiki só api, então ele não diz ok bom, vai dizer não está será por será por dois dias. A mim tem um dia não aí ama, a mim também tem um dia não aí ama, então é já domingo. Passa a situação com a Nayama, quando se com a bike com a curva segue, então com o doce da cidade. Ou como se com o senhor Conquete, sua casa? Bom, eu segui o bom, sim, dando Deus. Depois com ela vai testar também, ela vem em casa, eu olhei, estava nos três em casa com ele, mas ela segui o bom, sim, ganha, ela vai o bom. De família, tá bastante só o ar do contagia? Eigenlijk, Bita tem um jumo em mais, pero esse aí tá foi outro caminho da. Ok. Passou. Era o ar do contagia, outro caminho, não acerca você? Não, passou, tem um curso com o meu mestre Bisa, que seca nós, e tal, da Sina Leu, foi depois que a Bira conheci, que a Bira está na Bonneiro, que tá tendo mais chatique, contato personal. Também é uma mais bem, não se chama outro video call, que sei não. Mas há pouco não estava a brincar. Esse é a escapa também. Seguimento, lá queda. Correto, lá queda nos três. Está piva, cerca do bolso. Sim, correto. É lá a ganhar, e para. Eu tenho um bom ganhar, mas não de nós. Isso aí foi na sua trabalho, isso é lá a ganhar. Isso aí estava a nós na casa, mas fora de casa sim. Vuelo a...
E parte tamo mi chiedo tu cosa quello tio tamo tio tamo sì sono mi defunto quello dispensa e con mio tio tabiba junto tabiba junto sì bastante persona di famiglia tua che da contagiare e fallecer tamo corretto e sei da abuelo sì mio abuelo di parte di mamma contami dei piti di lo qual a mi sa mi po contavo ta cu mi mamma a mi sa mi dato momento cu stava ta malu stava da puntra pesi tanto a ben comprende después di un par di die cu stava ta baiendo bon después di ripiente la bisami cu de suru manga ya mele mi se cu ela vuelo a sigi malu de fondo sigi malu to la llega sin el leo cu ambulancia vai buscar na casa vai con el hospital. De repente me atende con ella siguiente que más mío desde dentro de malo que da tapa tata ella comienza a recuperar y con me dijo que bueno ella comienza a recuperar pero de mismo mes bueno fue al hospital automáticamente al hospital también tiene su protocolo con la policía y visita pero ahí llega el momento que de repente avisador que tiene que estar de más cama aqui nana, depois até mesmo tem mais cama no hospital, tem special care. Estava tapirando o trigo, pia, né? Estava tapirando o hospital. Sim. Anto, apone quando a mesa lo mande Colômbia. Na primeira instante, não a manda, é só Colômbia. Depois um par de dia, não a manda. Faz 2 semanas. Sim, depois mande 2 semanas e que ela começa a recuperar of bim um tiki mais bem ele começa a reaccionar um tiki mais melhor eu olhei na manda pedir um bocadinho então onde me tio na vai cerca de eu olhei, pero dentro de bom botai ora que botar mal é um gamble tem bem sabe um gamble passou a hora que botar bombom 5 minutos 6 minutos botou dedo botar lá nesse gênero ainda botar bom off. Eu posso ter 5 dias malo também, botar lá um dia bom, então é um gamble. Sim. É que está vai bem, então, para... Aí, eu estou assim, eu levo com a visa, que não nota mira rastro nada mais de Covid cerca de. Mas o dano que o Covid está assim, apone que ela tenha complicação na cerca, e depois de complicação, afortunadamente, ela faleceu. Depois de tempo que estava na Colômbia. E na registrei também ore como caso de Covid-19? Sim, correto. Antes que ele dorme, nada mandava com Covid. Então, automaticamente, a mim também assim, não estou. Sim. Usa, me atende um maneiro que também estava com Covid. Então, ela explica uma maneira, mas que é que você tem. Então, ela explica, agora você tem um problema, corriente automaticamente certo bairro na Antawar Afghanistan. Então agora me volto bem aqui. Dori é problema com o botim, passou Covid, drago me vieram do Mona. Automaticamente, pois eu irei botanhamos com de também outro. Problema com o pulmão, problema com o coração, justoff, problema com a alergia, justoff, não te chega. Celebre, NIR, tudo funciona vital no meu corpo aí, tudo agora afeta. Então, dado momento, depende com grave, vai botar em amo, com dado momento, está parce que vai começar a recuperar, mas é danho não está roupa. Então, depende que ele tem a direção aí, é danho não está roupa, cerca de que finalmente não sobrevive. Anche quella come sa sali poi dei problemi, mese di Covid sul polmone, però per motivo di altre complicazioni grave e non alcanse. Bon, ya, un menero c'è interessante. Ya. Mi dico che non si vai per un altro break, e ora che non si back, non si vai toccare parte anche di vaccinazione. Ma sopra, non vai vaccinare, però è sei después di toccare penso un tiki, in un primo istante, ma come non è andato a te intenzione. Pero vos nada va y todo. Pues después de break, no se va a ir para meter pide aquí también.
Yapa más con Anya nos está vivando de un normal nuevo. Flamingo TV nos TV de enquadro para ayudar a frenar la pandemia aquí, ta queda pone énfasis para todo ciudadano que da usa tapaboca en lugar en público y sitio en caminda no por mantener distancia social. Es aquí mientras tanto, nos no llega la cantidad vacunada de 85% de nuestra población. PCI, vistivo tapaboca según regla nan existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Cas de emoción. Camina nos te crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo. Cas de emoción. Vitamina para mente, alma y espíritu. No perder. Cas de emoción. Purja luna noche mitad y nueve. Aquí, en Nos TV, el canal netamente bonariano. Ah, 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 ah. Saludos, televidente. Me que invitavo para tour ya domingo, mitad y nueve a noche, para vos sintonizar, dale clave. Caminda a mí, Giovanni Mercera, tabai papia, con el artista. Boneriano Bibana Boneiro, é artista boneriano Biba Afo, é um conota boneriano Bibana Boneiro e é um internacional. Sintonizar, não se vê, bom canal netamente boneriano, tu já domingo, mitad e nove noite e repetição, riba chamar, depois de juega de número, Boneiro, não perdi! Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nanta mina palabra pa contenos ti nan vida. E barrio na una nalanta, skol ku na abai, trabou ku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Sintoniza Nos TV a Word Onda Kubota. Download Nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de Nos programación y transmisión en vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso coscuta de Nos, conta con Nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y la ganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com Wak Nos TV, una cubota. Televidente nos está back de último parte también del programa Impacto. Nos está na vacunación ahora aquí. Nos está papi tocante de COVID-19 que cultura vos están a sentir con que vos están a pasar de cultura y cena. Ahora nos está toque parte también de vacunación. Mas como onde vos están a vacunar? Ese es después de que está contagiado o promé? Correcto, Tino. Ese está otra después. Ajá. Mi colmizamos que en mi caso para mim, então, está escéptico para que vai vacunar. De como? O que viaja, o meu sistema me reta, e de um passado, aí aqui passou um viaja com, diga só, vai um vacunação, ela vira hopi malu. Então, sou internista, na qual só o tempo, apontar-me, vai de bebê vacunar. Habis saya sih, lebih saya jamás, nunca, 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 nunka, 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 nunka
no sé si papi, pero más que de que de mi mente, vacunación, no way. Pero ¿qué que pasa? Ni que esa manera me explica de un comisamiento, está un paciente de alto riesgo. Entonces, él vi un día, él vi a mí, creo que él va a su especialista. El especialista me ayudó a curar, llenar su gezondheidsverklaring bij. En toen kon ik poner een fecha. En toen dacht ik, oké, ik ga poner een fecha. En toen kon ik pensar, poner een fecha bij. En toen ben ik erbij, eigenlijk ook niet aan. En dan leuk zie ik me dat steunen, toch, voor die papje. Maar het was weer malo, ik heb het opgenomen, ik heb het in de arbeid door. En toen kwam ik er zien, en toen kwam no sanya problema con salud, su derecho back. Él avisame, ok, mi trabajo va con nada, digo, no, pero tengo seguro. Ahí comencé. Digo, no, ok, bom. No se va a nada, me di, ahora y ya como mañana uno acaba, pues no avisaba, ahora que voy a ir. Ahora voy a ir con que comienza atrás, ¿cierto? Sí, porque era que me han dicho. Un gome se toma, es boost. Sí. Me dice, ok, bueno, la camita me va y me dice, cooks, ¿qué no está así? Me dice, ok, yo le decidí, se toca, la ganan, para que no se tome su inuma, será el capítulo hoy. Sí. Eso me está bien consciente con tomando vacuna, que se está implicado, lo voy por año y back. ¿Lo voy a volver año? Seguro, ¿no? Solamente me da asumir. De mi caso, foi meu ponto de vista, se minha ia back para uma mala suerte, ele não dá mesmo um duro com ela dá. Sim. A mim, de meu caso, me estava a de vai vacunar. E como eu decidi dizer assim, já, me dá um intervalo também com o meu time, botar em contato com ele de todo o caminho. Então, me estava a ter pensar cá para atrás, para a Bahia. Vai ser vacunação, mas a vira malo. Mirando como eu prometo também, com o corpo me atrai, eu prometo, e mesmo se eu aguardo 30 dias, sim. Depois com a trecha, vou aguardar um luna, prometo que vou por aí, assim, para vai vacunar, então... Mas se você vai junto com uma ainda, então, quita isso aí também. Que merda. A boa que você não vai precisar usar também é bom vacunar. Exatamente. Correto. Depois você passa, vacuna, você não vai sentir nada. Você tem detalhe, certa coisa, uma espécie de vacuna. Bom, a minha única coisa que eu posso pensar, mas é algo normal, agora que eu vou passar uma angoa, durante o dia, um cocitino, então eu chamo, boost vaccinante, então boost para verdade, com a minha dor. Também, durante o dia, eu tenho uma energia, eu não sei nenhuma banha energia. O que está normal, não é que eu passo a angoa, está com a noite, é placa, a minha não passa a angoa, está virada. El brazo también no tiene que doer, sí. No tiene que stay, pero fuera de stay. Nada más. No. No sabe qué hacer. Señor, ¿qué es eso? No, me tampoco no sentí nada. Pues, mirando que a mi amiga está usando blood for donor, automáticamente no tiene que tener más cautela para que esté. Pero el día después, me comienzo a sentir mi brazo un tiki stay, pero no hay nada otro, no hay que hacer. ¿Cómo hay que tratar en el centro de vacunación? ¿La gana bon? ¿Perfecto? Ni un problema. Ok. Te voy a ocupar que quiero escuchar. Te voy a ir limpio para no me pasar ninguna. Está claro. Está claro. ¿En qué te está aquí? Sí, te voy a ocupar que gana el bis un coro. El adrenante que la sale, cabrón. Ya está. Ya, como la hago. Ahora que no se den situación, Bonaire tiene alrededor de 66% de persona que ha vacunado, ella llega a 72 también, entre tanto. Kiko, vos no lo viste, que tú vas a duda para vacunar. Ahora que fuera la joven, mas otra parte ahí, te están con la visa que no va a vacunar ainda, joven. ¿Qué mensaje vos no tienes? Cooks, primeramente, como joven. Vos aquí te coste, ¿no? Na final del día, cada quien. Decidi se não trabalha assim, cada quem tem uma crença, não também, por exemplo, tem que ter conta que sei também. E não está obrigatório? E não está obrigatório, mas nem que eu vou dizer, pero se vou por, se a mim está na, a mim não vai ser, tá?
eta uno et un tipo di protección en qué sentido ku una vez ku bo pasele e ku si bo para bon ta segurabo ku bo nota hanye bota hanye bono ku escapa di je pero bota hanye ti ki mas leve di lo cual ku otro por hanye af otro por experiencia men mi consejo ta paso e malo ku ama pasa of ku ya ku mi mi familia pasa di je mi nota de se ya pa ni un ene pasa di je. Então, se você for conscientizar outro para evitar, para depois chegar assim na leu, why not? Está assim. Mas, no final do dia, sim, está cada quem arriba na mesa tem que tomar decisão se não quer vai fazer ou se não quer fazer. Se você tem amistade com os amigos, não está vai fazer. Você está respeitando a decisão, para soltar na corpo, mas não está dando de um em seu corpo, mas está dando de meu corpo. Sim. Então, cada quem está consciente aqui quando está engadendo no corpo e aqui quando está assim com o corpo, no final do dia está dando a pasti ang gawa talaga ako sinto tiki mas komodo tiki mas safe din yan eh. Bota sigi kuida si? No, mida sigi kuida. Mm-hmm. Wating ko sigi kuida, bono po tumay riesgo. Mm-hmm. Bono po tingin benefit of the doubt no. Yes. Wating ko sigi kuida to. Mm-hmm. Senyor Juan Kiat. Gong, riba e pregunta, lumita corto. Ito kita na kala king, sinang kaya siya, si of no. Silang asyelo tabong, kaso tawaro bisa ako bumesta yega un X kandidati porsyento, ang kiko esay dampe nota un garantia, pero okay, si ito bisa, si yegeta okay, pero takata kaya ribo sumesta disdi, sinanta ba esi. Tukante asunto di vacunasyon, kibos nang mes, abuska informasyon, bos nang ahaya informasyon, o e parte bay. Masumiti makina, ku pababay tume, but the busko talk wak kike taketa insera yeah correct voy a mi di mi parte mas un tiki le sel silva avendia shonan google si voting wak di ki fuente e informacion di google eta so no tuerta di confia tampoco y mirando di conocinan dimico abaitu ma batuna tanto mi papi con ele ando chenan bota saka poco so papi, a roupa rende, o papi, a roupa coce. Então, essa aqui não está de vacunação só. Está em turbos. General. Uhum. Rende para fomentar a história que, dado momento, tem que ter 5 pontos por mês. E rende, não é que o look, não é que você atrapa em um rende, só não posso escrever. Book vende, não posso escrever novela, não vou atrapar película. Yeah. Que história não é que rende para fomentar ou inventar a hora. Pois, cada quem pô, a sua dignidade, se liga na mesa também. Papi com ele não com a passeia também acaba, então vou ter um tique mais insight. Se um ele com a passeia, sim, vou pisar. Maneira que está, comparar com ele com a passeia, então está papi um par de coisas que porta nota 4 com realidade. Senhor, com que havia notícia, programa, com a informação? Com um tique, research também. Então, me tal, está, escute a roupa. So aqui na Anan, lamentavelmente, está franco. Tá falta informação. Para nós está franco, sim. Tá falta informação. Então, me está seguir o hopi de Kosovo. Castan Blood, que é um que está a cabeça e parte de vacunação, da Dr. Semper, me está a seguir o hopi. Banda de local, com minha mesta lesa, com minha mesta busca passar. Só se minha realmente sinta guarda aqui, isso não se caiu bem chiquito. Eu não te penso que eu não tenho ganha, mas para mim não é suficiente. Finalmente, é COVID-19. Que nos por visa com essa aquecinha, você não? Nem mais que quanto vou cuidar, nem mais que quanto vou evitar, seguir se tem que chegar, Esta llega. Único cosco. Ah, ¿vos seguís así? Sigue cuida. No culpa. Un mensaje, finalmente. Más corto. Sonan van cuida. Aún más. Antiguo te dice el porcentaje de que están vacunados subi. Pero sonan vacunado o no. Sigue cuida. Sigue cuida, entonces. Se você tem dúvida de uma vacunação ainda, você pode research. Uma boa informação. Então, para
si boke, dale, si bonoke, último día así, tanto que boke of bonoke, sigue cuida. Esa es la única manera que vos podés cuidar un tiki para bueno, esperando que lo no tocan a vos por. Me quiero agradecer vos nan inmensamente para formar parte del programa Impacto a través de Nos TV, pasando aquí por cuenta de vos nan banda aquí que vos nan también. Pasa de un momento que vos nan queda contagiado y esperando que información con nuestra 13 ave también. Y por concientizar más tanto personas también para cuidar nan curva, ya nan. Para sobra, el COVID-19 te hay que tu vai, y no vai, que me han dicho. Y no lo no vai, pero lo y no lo no vai tampoco. Pavor aquí, pues está de seguir cuidando para no hañer. Paso si va a vacunar o no vacunar, bobo queda contagiado con él. Pues, quiero agradecer a vos, Dan. Danke a vos también para cuánta experiencia. Danke. Familia Conquet, vamos a conversar con él en el programa Impacto a través de Nos TV. E información, esperando que la llegue a ser a cabo como televidente y que vos podrás hacer buen uso de Jet también. Turcos Boni de otros imán, Dios que tenga otro programa de impacto.